Boa tarde a todos, bem-vindos a mais uma Innovation Talk organizada pela Agência Nacional de Inovação e com o alto patrocínio do Compete, visto que é quem paga a festa. Como percebem, não vamos ter aqui uma abordagem muito clássica, como vão perceber da forma como eu falo, mas sobretudo queremos discutir um tema que é muito importante. Nós estamos confrontados hoje em Portugal com a necessidade de procedermos a uma transformação digital profunda de toda a economia e toda a organização do Estado. E esse desafio digital passa muito mais do que a presença efetiva nas redes sociais. Nós vamos ter dois mundos a fundirem-se: um mundo muito direcionado para a integração do digital na interação com o utilizador e com o cliente final, aquilo que nós temos trabalhado muito e chamamos a economia 4.0, mas também uma ótica muito virada para a organização, para a gestão da produção e para a forma como montamos estes sistemas de produção, muito em linha com aquilo que é o paradigma da indústria 4.0. Nós temos, de facto, um conjunto de desafios que nós temos que enfrentar em conjunto e de forma muito orientada, por duas razões de base. Em primeiro lugar, como em muitas atividades económicas, vamos enfrentar questões ao nível da atração e retenção de talento e, sobretudo, a disponibilidade desse talento para poder trabalhar. E a área onde vamos falar hoje é uma das áreas críticas, este nível. E a segunda questão prende-se necessariamente com o facto de que a entrada e a presença efetiva no mundo digital vai se traduzir necessariamente em ganhos de produtividade. E são esses ganhos de produtividade que depois sustentam uma trajetória de crescimento económico que todos desejamos para Portugal. Estes são os grandes desafios para a política pública, mas obviamente para todos os atores, porque, como costumamos dizer, este é um processo coletivo. E daí que nós tínhamos optado hoje por ter convosco três representantes que nos podem dar três perspectivas que se complementam num único sistema. Começando pelo António Aguiar, que vem do Colab, Built, algo no interface entre a investigação e as empresas e que, portanto, tem a componente de tecnologia. Depois temos o Luís Gomes na componente das empresas, que são os tomadores últimos da tecnologia, aqueles que acabam por a incorporar nos seus produtos e nos seus serviços, e o Fernando Batista do INPIC, com uma perspectiva institucional daquilo que deve ser o suporte e a criação do ecossistema mais favorável à inovação. Estes são os grandes desafios que nós temos, desafios de conseguir concretizar uma maior permeabilidade da tecnologia num setor normalmente percepcionado como de menor capacidade de absorção tecnológica e incorporação tecnológica, e percebermos que precisamos de aumentar a produtividade ao nível de toda a economia, portanto, todos os setores têm que ser integrados neste processo de macro-digitalização. E começando aqui pelo António Aguiar, sem mais delongas, eu estou a falar por António Aguiar, eu sei que é António Aguiar Costa, tenho isso aqui nas minhas notas, mas se por António Aguiar que é mais fácil para mim. A primeira pergunta teve muito a ver com esta questão daquilo que é o setor, o chamado setor AEC, arquitetura, engenharia, construção, que tem esta componente de inovação muito associada tradicionalmente à criatividade, tecnologicamente mais ligada a algumas componentes de engenharia e à questão dos materiais, mas que pode hoje com o digital dar um salto muito grande. E, sobretudo, é importante percepcionar quais são os desafios a médio e longo prazo e quais são as tecnologias emergentes com que nós vamos ter que nos debater e como é que podemos depois, obviamente, apoiar a sua integração. António, por favor, uma intervenção inicial. Obrigado. Muito obrigado. Antes de mais, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui. De facto, a indústria da construção tem processos muito enraizados, né? E a capacidade de absorção de tecnologia, e o investimento em inovação é ainda reduzido, face àquilo que começam a ser hoje em dia as tendências até mundiais, nos diversos setores, mas há, de facto, nos últimos anos, uma alteração deste panorama e deste enquadramento. O BIM, o Building Information Modeling, foi talvez aqui aquele instrumento, aquela tecnologia que despoletou um pouco a mudança. A modelação 3D do ambiente construído, podemos imaginar um modelo 3D digital com toda a informação incorporada, que representa um determinado projeto, uma determinada obra. Depois até podemos imaginar que esse modelo 3D representa não só um edifício, mas vários edifícios, ou seja, podemos escalá-lo para uma cidade e termos um cadastro digital. Houve aqui, em torno desta tecnologia, de facto aqui
uma dinâmica muito interessante que já não era comum na indústria da construção e que tem-nos trazido até ao ponto 2, em que outras tecnologias começam a surgir. Mas, de facto, há aqui pontos importantes. Inicialmente, este BIM, esta tecnologia 3D, surgiu como um software, mas hoje olha-se para ela, encara-se como uma nova metodologia de trabalho, em que os diversos intervenientes, sejam as empresas, sejam até entidades contratantes, sejam construtoras, sejam os trabalhadores, os profissionais, têm que aprender a trabalhar de uma forma diferente. Primeiro utilizando tecnologias, equipamentos diferentes, mas também sabendo gerir a informação e utilizando essa informação, o que nos obriga a entrar noutros campos que também não eram muito comuns no contexto da indústria da construção. Por exemplo, a questão da normalização é extremamente importante quando nós estamos perante a digitalização, a transição digital. Temos que garantir interoperabilidade semântica de processos, tecnológica, e isso traz desafios. Nós temos que, de repente, ter protocolos comuns, ter regras, ter sistemas de classificação da informação. E repensar, de alguma forma, o ciclo de vida dos empreendimentos, que porque já não, a visão não é de um processo que vai evoluindo desde o projeto, depois há um concurso e já faz-se a obra. De repente, nós estamos a olhar para o ambiente construído e tudo alimenta o tal digital twin, não é? O gêmeo digital. O resultado não é só um edifício, uma infraestrutura construída, é também um modelo de informação que nos vai ajudar a gerir tudo aquilo. Isso traz muitos desafios, não só no projeto de construção, mas na contratação e também na gestão do ambiente construído. Mas claro que, referindo outras tecnologias, é impossível e incontornável referir a questão da realidade virtual e a realidade aumentada, que está muito ligada com o tal digital twin, como é que nós também podemos utilizar os tais óculos que nos permitem ver para além da realidade, ou até estarmos, ou apoiarmos a decisão em simulações da realidade. Por outro lado, a questão da robótica, né, que nos leva mais ao lado da construção, e aqui a perspectiva da construção orienta-se muito para uma perspectiva de pré-fabricação, off-site, de modularização, sempre orientada para alto desempenho energético, ou seja, toda esta digitalização também tem sido, de alguma forma, impulsionada pela própria necessidade de sermos mais eficientes energeticamente, sermos sustentáveis, de olharmos para a circularidade também do ambiente construído. E, por fim, a inteligência artificial, naturalmente, que nos permite otimizar processos, chegar aonde até ao momento não chegamos, não é? Quer dizer, ultrapassar um bocadinho o limite da otimização, mas também é importante, e talvez a mais importante tecnologia aos dias de hoje, a par do BIM, nesta ideia de transformação e de crescente consciencialização, são as tecnologias na cloud, não é? As plataformas digitais. Além disso, e a este respeito, aliás, é importante referir o projeto mobilizador que o Build Collab está a coordenar, o Revit Construction, que está a desenvolver plataformas digitais, ou uma plataforma digital para a construção, que de facto vai um bocadinho democratizar o acesso da indústria e chegar àqueles que se calhar neste momento poderão ter mais dificuldade de ter acesso a alguma tecnologia digital como uma plataforma para apoiar a construção, o projeto, todos os processos colaborativos, que são as PMEs, não? Temos um mercado, uma indústria muito fragmentada e, a par da importância das competências digitais que têm que ser disseminadas através de formação, capacitação, porque estas pequenas e médias empresas não têm, de facto, muitas vezes capacidade para aprender sozinhas ou para implementar novas metodologias de trabalho digital sozinhas. Então, há aqui esse lado, não só da plataforma que inicia, digamos assim, esta caminhada pelas competências digitais, mas também a importância de formar e capacitar. Depois, olhando para a ideia de como é que isto tudo se transforma, é interessante partilhar, se calhar,
dois casos muito concretos. No Build Collab estamos, por exemplo, a fazer uma ferramenta de otimização de avaliação de custos de ciclo de vida de edifícios com base no BIM, não? Ou seja, já estamos a utilizar tecnologias digitais para focar em problemas, otimizar o resultado dos nossos projetos, das nossas obras, da nossa construção, com a ajuda destas ferramentas. Por outro lado, e olhando para a entidade contratante, por exemplo, a questão das plataformas de licenciamento automático. Nós vemos câmaras e algumas delas com um imenso trabalho em termos de licenciamento de novos edifícios, licenciamento urbano, e nós no Build Collab estamos a desenvolver uma plataforma digital que nos permite, com base também nesta modelação BIM tridimensional, acelerar, automatizar a verificação dos regulamentos que nós temos a nível nacional. Eventualmente, nem tudo é automatizável, isso dariam outras discussões, porque os regulamentos nem sempre foram feitos para uma automatização direta, mas muita coisa é automatizável, muita coisa é semi-automatizável e, de facto, é um contributo que se pode dar em termos práticos com estas ferramentas, que pode ser também exportável, não é? Ou seja, nós estamos a criar ferramentas e conhecimento que podem ser exportados, não é? E por outro lado, podem dar origem a dinâmicas de startup, de inovação, que elas próprias também criam novos nichos, novos mercados que são interessantes potenciar, não é? Muito orientados para o desempenho do projeto, do ambiente construído, através da otimização e da consideração de custos de ciclo de vida, eficiência energética, carbono zero. Depois, muito também, e vemos tendências a esse nível, já falei da questão da modularização, que integra um pouco tudo. A primeira visão do BIM, ou das primeiras, comparava um pouco a construção com o BIM a uma linha de montagem. Nós olhamos para o modelo que vai crescendo, vai sendo enriquecido com contributos dos vários intervenientes, mas também o modelo BIM é constituído por peças que de repente podem ser analisadas, podem ser construídas em pequenos conjuntos, e isso acelera aqui um bocadinho esta possibilidade de atingir novas formas de construir que nos levam a novos materiais, novos sistemas de construção que eu acho que são importantes potenciar não só a nível nacional, como a nível internacional. Claro que há muitas questões que podem ser levantadas em torno desta transformação. Será que estamos preparados? Eu diria que, em termos de conhecimento, estamos preparados. É importante continuar o investimento em desenvolvimento e inovação que tem sido feito a nível público, não é? Como é o caso até do Build Collab. Houve aqui, e sinto que há uma rede de empresas que estão mais conscientes da importância de inovar, de investir na digitalização. Isso é bom para esta rede de empresas e muito bom para o Build Collab, que é esse o objetivo, é estar próximo da indústria. Mas depois é importante perceber que há uma série de PMEs que precisa de estímulo para se integrar nestas novas dinâmicas, através de formação, capacitação e sempre de muitas políticas de incentivo à transição digital. Alguns países já optaram, por exemplo, e para terminar, pela obrigatoriedade do BIM nos concursos públicos, obviamente não para todo o tipo de empreendimentos ou de obras ou de projetos, mas acima de determinado valor ou dimensão. E esta é uma questão relevante. Até que ponto é que pode ser também um meio de nós acelerarmos a digitalização da indústria através de uma obrigatoriedade? Muita gente não é a favor, há argumentos a favor, não é? Há argumentos a favor, por exemplo, eu dou um: esta obrigatoriedade já existe em Inglaterra, no Reino Unido, desde 2016. O que quer dizer que qualquer entidade, empresa portuguesa que queira concorrer a um projeto ou obra no Reino Unido, hoje já tem que respeitar aquela obrigatoriedade. Ou seja, estamos aqui numa situação em que
Por um lado, até poderia ser um incentivo, até poderia ser um estímulo. Por outro, obviamente, que a obrigatoriedade obriga a que haja aqui alguma assertividade na forma como abordamos o problema. Bom, António, muito obrigado. Eu agora, se calhar, passava por uma visão mais de apoio às empresas, para as empresas em concreto. Ia perguntar ao Luís dois aspectos fundamentais. O primeiro é até que ponto é que as empresas, nomeadamente neste setor, estão efetivamente já a viver um processo de transição digital. O que nós nos apercebemos durante a pandemia, não tanto neste setor, mas nos demais, é que a perspectiva que as empresas, e principalmente as pequenas portuguesas, tinham da digitalização era ter presença online. Era ter um site e às vezes ter Facebook. Isso é uma perspectiva muito redutora da digitalização, mas isso basicamente é para aquilo que nós ficamos conscientes que de facto ainda estamos muito longe. E queria perceber isso e queria sobretudo perceber não só como é que vocês veem o futuro do negócio dentro deste setor, porque a digitalização abre portas a uma alteração da forma como modelamos o próprio negócio em si mesmo, da construção. Nós já vimos isso com a engenharia portuguesa, que é vendida ao exterior, mas de facto com o digital isto aporta grandes ganhos. E queremos perceber, da perspectiva, neste caso, da Mountain Hill, e da perspectiva do Luís, como é que vê que as empresas estão a enfrentar este processo e quais são os desafios que aí vêm. Muito obrigado. Antes de mais, começo por agradecer o convite para aqui estar, cumprimentar aqui o Dr. Fernando Batista e o professor António Gaia Costa, meus colegas aqui nesta sessão, e também aqui o Alexandre Almeida, o nosso moderador aqui da sessão aqui da Innovation Talk. Ora bem, de facto, as empresas não fizeram um caminho tão rápido as empresas ligadas ao setor da construção como outras, como as empresas de outros setores de atividade, por fatores que, enfim, não foi por acaso, não é? Tem a ver com fatores estruturais do próprio setor, que originaram a que esta transição fosse mais lenta. Evidentemente que cada empresa, enfim, isto, o que eu vou dizer tem um pouco a ver com o modo agil e também, de certa forma, um pouco a minha visão sobre o que se passa com as empresas do setor, mas naturalmente que isto não é um movimento uniforme, naturalmente que há empresas que estão mais avançadas e outras menos. Aliás, isto é verdade a nível nacional e é verdade até a nível global. Em Portugal, em particular, eu penso que existem aqui alguns aspectos que prejudicaram também um pouco este processo. Por um lado, é sabida a crise que o setor atravessou, enfim, quase que diria nas últimas 2 décadas, principalmente depois da crise financeira, no final da última, tanto nos anos 2008 a 2011, e depois com o período seguinte da própria Troika. Portanto, desapareceram muitas empresas, desapareceram centenas de milhares de postos de trabalho, alguns deles provavelmente de forma definitiva, de forma irreversível. E agora, enfim, chegados aqui a este momento, estamos confrontados com um desafio de facto muito grande, responder às oportunidades que, aliás, ainda resultam do quadro financeiro anterior, Portugal 2020, e agora, no futuro, nos próximos anos, do Portugal 2030 e do próprio PRR. Em que, digamos, em que a intervenção do setor da construção vai ser bastante intensa e, no fundo, as orientações que existem são precisamente fazer ou de acentuar este processo de transição digital e da questão também da sustentabilidade, quer para a economia como um todo, quer para a área da construção em particular. De facto, as empresas, portanto, com este enquadramento, há bocadinho o António H. Costa referia, e eu julgo que, enfim, com razão, nós fizemos aqui há uns tempos, portanto, eu, enfim, hoje estou aqui a representar a Mota Engil, represento a Mota Engil também no próprio cluster da construção e no Bento Calado, e no âmbito do cluster da construção, fizemos um trabalho de tentar perceber qual era o investimento das empresas em investigação e desenvolvimento, já que há um tempo atrás, e de facto verificou-se que o investimento é bastante reduzido, e portanto, a aposta da inovação das empresas em geral, de facto,
e fica um pouco aquém daquilo que era o desejável. Acontece, porém, que agora temos um quadro também cheio de oportunidades também nesse âmbito, não é? Com esta questão dos fundos, e poderá ajudar as empresas a fazerem esse movimento, essa transição digital que já há bastante tempo que vem sendo também falada aqui para o setor da construção. Eu, do meu ponto de vista, digamos, a palavra-chave do ponto de vista do setor da construção tem a ver com a questão da produtividade. E, no fundo, é isso que, de alguma forma, traz à luz do dia a urgência em que as empresas façam este movimento de transição digital. Existem estudos, por um lado, que no fundo mostram isto, que eu acabei de referir, o gap de produtividade relativamente a outros setores de atividade, que se vêm incrementando ou que se vêm agravando com o passar dos anos. Nas últimas década e meia, esse processo não só não convergiu, como divergiu. E depois existem também estudos que correlacionam esse acréscimo de produtividade que houve nesses outros setores de atividade com a questão da integração destas tecnologias digitais enfim, do que o país e o setor, no fundo, tanto precisam. Eu penso que é um pouco esta noção, esta percepção, este conhecimento do que aquilo que se está a falar quando se fala na construção 4.0 ou nas tecnologias digitais associadas à construção, que naturalmente que o setor como um todo precisa também, enfim, de as ganhar. Foi referido há pouco, já não me recordo se foi referido à percentagem, mas sabemos que 95%, grosso modo, das empresas do setor são pequenas e médias empresas, portanto são empresas de menor dimensão, portanto eu diria que é quase totalidade do tecido económico associado ao setor, até superior a essa percentagem do Juvel atualmente. E, portanto, temos de perceber que, de facto, a capacidade para fazer essa transição não é a mesma, dependendo do tipo de empresa que estamos a falar. Isto por um lado. Por outro lado, mesmo as grandes empresas, como é o caso da Mobigil, interrelaciona-se com muitas outras empresas, não é? Costuma-se dizer, e com razão, que a construção tem uma cadeia de valor extremamente longa, e, portanto, no fundo, todos os players interagem uns com os outros, quer as empresas, no âmbito da execução dos projetos, na execução das obras, quer com as entidades públicas, quer as empresas mais de projeto e de arquitetura, portanto, engenharia e arquitetura. Todo este ecossistema, apesar de tudo, é bastante interdependente, ou seja, relaciona-se de diversas formas, com diferentes players, em diferentes projetos, portanto, o que faz com que a necessidade de um certo alinhamento do setor para esta transição seja, de facto, uma necessidade. De facto, a ideia de que uma empresa sozinha consegue atuar no mercado, fazer esta transição e ignorar aquilo que é o restante ecossistema, é uma ideia que não tem adesão à realidade, não é possível fazê-lo. As construtoras, os donos de obra solicitam um projeto aos projetistas, os projetistas desenvolvem esse projeto com base em determinadas metodologias, mesmo que seja com recurso, por exemplo, à questão do BIM, que há pouco foi falada. As próprias empresas podem desenvolver os seus processos na área do BIM também de forma diferente e até eventualmente incompatível com aquilo que vem a montante, o que na realidade, logo à cabeça, acaba por retirar o valor acrescentado, ou pelo menos uma parte desse valor acrescentado, porque na prática tem de readaptar tudo aquilo que recebe para poder construir. E mais ainda, no final do dia, a construtora entrega a obra a um cliente que, para gerir o seu ativo, quer receber também um modelo digital, portanto, também de uma determinada forma, e, portanto, uma vez mais, não é possível também, ou seja, não é independente da forma como as empresas internamente desenvolvem estes processos, da forma como depois têm de entregar os modelos digitais, por exemplo, relacionados com as suas obras.
Portanto, relativamente às empresas, o que me parece, de facto, é que nos últimos anos tem sido feito um esforço no âmbito, nomeadamente, destes instrumentos de inovação colaborativa, como é o caso do Build Collab, como é o caso do projeto Mobilizador, que integra um vasto número de empresas, portanto, mais de cerca de 20 empresas, números redondos, que integram esse, ou 20 parceiros, que integram esse projeto Mobilizador, que envolve toda a cadeia de valor da construção e que, no fundo, é um esforço para alavancar este processo de transição de uma maneira alinhada ao longo da cadeia de valor como um todo. Eu penso que quando estes, enfim, num momento mais à frente do desenvolvimento destas iniciativas, for possível ter a tal normalização que o António H. Costa também falava há pouco, a tal plataforma que, no fundo, colaborativa, associada a este tema do BIM, com uma biblioteca de objetos nacional, enfim, no fundo, um repositório, um framework, um enquadramento que todos os players possam utilizar para desenvolver a sua componente, a sua parte dentro deste processo mais integrado e que no final do dia, de facto, permita a que todas as empresas que façam esta transição possam retirar as vantagens plenas desta transição digital que é imperativo fazer. Eu reforço um pouco aquilo que disse há pouco, ou seja, para mim a palavra-chave é de facto a questão da produtividade. A produtividade e a rentabilidade das empresas são coisas que andam intimamente ligadas e, portanto, do setor como um todo. É evidentemente que é preciso mais do que a transição digital, é preciso que outras coisas aconteçam para que realmente o setor possa ser um setor sustentável, possa ser nas diversas dimensões, mas de facto a transição digital é absolutamente crucial, é absolutamente disruptiva naquilo que tem a ver com a atividade da construção. Se calhar, só focando e para terminar um bocadinho mais na segunda parte da questão que me foi colocada a propósito de que forma é que isto impacta. Isto impacta, eu diria, de uma forma absolutamente crítica. Eu diria que quer nas estruturas de custos, quer nas próprias estruturas de proveitos das empresas. A partir do momento em que mudamos falando, por exemplo, da questão dos estaleiros, a partir do momento em que passamos a ter estaleiros completamente diferentes daquilo que vinha sendo a realidade, ou seja, aquele caráter único que tantas vezes é repetido, associado aos projetos da construção, transformarmos isso com este processo todo que temos estado a falar num processo que permita que mudemos o estaleiro para a fábrica, de certa forma, ou seja, de forma a apostar na modularização, na pré-fabricação, isso em per si é uma mudança muito grande, não é? Na forma de trabalhar das empresas. Os locais dos estaleiros, enfim, no futuro, pelo menos da forma como eu os vejo, serão essencialmente locais de montagem de componentes, de módulos. Enfim, certamente que ficarão alguns trabalhos para fazer in situ, há certas coisas que podem ser mais difíceis de levar já feitas para o local da obra, mas uma grande parte daquilo que é feito em obra seguramente passará a ser feita no chão de fábrica. E isso, desde logo, do ponto de vista da otimização dos processos de produção, é uma transformação muito grande e que, de alguma forma, permitirá, no fundo, a adoção de metodologias de gestão da produção, que são tão comumente já utilizadas nas indústrias mais, enfim, mais tradicionais, do ponto de vista da fábrica, não é? Portanto, da produção em fábrica. Portanto, enfim, só título de exemplo, enfim, diria um pouco esse impacto. Do ponto de vista dos proveitos, também aí, sempre vê que possa haver, de facto, também mudanças, porque a partir do momento
em que a construção esteja agregue, o que costumamos chamar os IoTs, portanto, os componentes ligados à cloud, com sensores, que permitam monitorizar o desempenho do edifício, a questão energética que também já foi referida hoje, ou outras relacionadas com a própria gestão do ativo, do edifício, da infraestrutura, seja o que for, permitirá, no fundo, fazer a servitização desses componentes, portanto, colocar isto numa ótica de serviço aos clientes e portanto, daí resultarem novas fontes de receita, ou pelo menos diferentes fontes de receita, que, no fundo, transformem aquilo que é o produto da construção numa proposta de valor mais, de valor acrescentado para os clientes. E, portanto, não sei se me falhou aqui alguma daquilo que me queria ver respondido, mas como já me alonguei um bocadinho, se calhar passava aqui agora a palavra. Obrigado, Luís. Que nós, de facto, estamos aqui a discutir um bocadinho as diferentes perspectivas de digitalização. E agora também é muito importante para nós ouvir um bocadinho o Fernando Batista, que tem andado a trabalhar muito na perspectiva institucional e como é que podemos acelerar este processo de digitalização. Sendo que uma das áreas evidentes onde a política pública pode intervir é através da compra pública inovadora, que eu sei que é um tema muito caro para o Fernando, e, portanto, permitindo que o Fernando fale um bocadinho sobre este assunto, sobre estes desafios de transição digital neste domínio do AEC, Arquitetura, Engenharia e Construção, também perceber um bocadinho como é que a política pública, nomeadamente estes instrumentos, que não são novos em si mesmo, mas que são novos em termos de operacionalização em Portugal, podem contribuir para este liderato. Obrigado, Fernando, pela sua participação. Muito boa tarde. Obrigado, Alexandre. Cumprimento, obviamente, o Alexandre, o António H. Costa e o Luís Gomes, que fazem parte deste painel. Cumprimento todos os presentes e agradeço desde mais o convite que me foi formulado. Portanto, eu estou aqui na qualidade de Presidente do Conselho Diretivo do INPIC e só para enquadrar o INPIC, o Instituto dos Mercados Públicos do Imobiliário e da Construção. Ou seja, tem aqui um aspecto de regulador da área da construção, mas sobretudo na vertente de atribuição de títulos habilitantes para poder exercer a atividade da construção, portanto, não tanto na perspectiva de conceder ou não a licença de construção, mas de conceder títulos habilitantes para exercer a atividade, e também, enquanto regulador da contratação pública, temos que entender que há aqui, digamos, uma sobreposição ou uma conexão, porque a contratação pública, grande parte dela diz respeito a empreitadas de obras públicas, que de facto são e têm um pendor na economia muito, muito significativo. Bem, enquanto Instituto Público, que é isto é, enquanto entidade da administração indireta do Estado, a preocupação do INPIC, deste Conselho Diretivo, é, enfim, penso eu que é uma preocupação de todas as entidades públicas. Aliás, por isso é que existem as medidas simplex. E as medidas simplex visam, sobretudo, exatamente aproveitar as mais-valias da transformação digital para melhor aproximar a atividade administrativa da empresa e do cidadão, simplificando processos, permitindo que haja uma maior interação com, eu aqui vou falar com o cidadão, mas aqui vamos, quando eu falar em cidadão, ouçam, se faz favor, também empresas, e portanto há aqui a lógica da transformação digital, que é, de facto, não é futuro, é já presente, mas ainda temos que caminhar um pouco, é permitir, e eu acho que isto é nuclear, é permitir que qualquer empresa ou cidadão esteja à mesma distância da entidade pública quando necessitar de interagir com ela. Eu acho que isso faz toda a diferença. E, portanto, é um dos grandes desafios que temos pela frente, é criar mecanismos internos, obviamente mecanismos que permitam também que os próprios colaboradores do INPIC estejam perfeitamente identificados com esta filosofia, mas criar mecanismos para que
existe efetivamente uma desburocratização. Isto é uma palavra, pode parecer uma palavra feita, mas é uma palavra que de facto tem um peso significativo, que haja uma desburocratização e uma facilitação de interação do cidadão e da empresa com a administração pública. E, portanto, isso passa pela desmaterialização dos processos. E passa também pela redução do uso de papel, tudo isto associado vai ter um impacto grande. E, de facto, o Empico, por exemplo, temos, todos conhecem o portal base enquanto repositório da contratação pública, que para além de ser um instrumento de transparência perfeitamente poderoso, também cada vez mais tem informação estruturada. E quando falamos de digitalização, temos necessariamente de falar de informação estruturada. Isto é, temos de falar de fontes onde se pode recolher informação, se pode tratá-la de forma simples. E é isso que nós pretendemos. E também não podemos dissociar tudo o que acabei de falar com um aspecto que eu acho que também tem um peso significativo, que é dar ou podermos acolher na prática um princípio fundamental, que é exatamente o only one principle, isto é, não exigir à empresa ou ao cidadão que venha ter com a administração entregar mais do que uma vez um documento que a própria administração já tem. Ou seja, aquilo que nós temos que caminhar, e por exemplo o Empico está, e queremos nós que em setembro deste ano já esteja implementado, estamos a criar, por exemplo, o Portal Nacional de Fornecedor do Estado, o que permitirá, por exemplo, que uma empresa que concorra a um procedimento aquisitivo público não tenha que entregar os documentos em como tem a situação regularizada perante a AT ou perante a Segurança Social, uma vez que a administração já tem esses documentos. Portanto, este Only One Principle é algo que nós estamos a caminhar para lá. E se tudo tivermos, se tivermos fontes com interoperabilidade, eventualmente não absoluta, mas robusta, poderemos simplificar a vida de todos. A vida da administração, mas também a vida do cidadão, a vida da empresa. E, portanto, estas novas formas de contacto e de interação com o cidadão e a empresa, esta maior transparência que a transição digital nos permite, e também não nos podemos esquecer, eu acho que é um aspecto que apesar de tudo não tem sido devidamente salientado, que é a chamada transição digital inclusiva, ou seja, também temos que permitir que com a transformação digital, mesmo as pessoas menos que tenham problemas de acesso, possam também ter acesso, porque não podemos ter duas velocidades nesta matéria. Obviamente que aqui o António Guerra Costa e o Luís Gomes já falaram, obviamente uma PME não tem a mesma capacidade de uma grande empresa, e por isso também uma pedra de toque é a capacitação. Isto é, nós temos que criar mecanismos para capacitar, porque se fizermos uma transição digital, se utilizarmos todas as tecnologias emergentes, por exemplo, o 3D printing, o blockchain, o big data, os drones, enfim, tudo aquilo que são realidades, que vai ser o futuro, isso sim, sem dúvida, e acho que posso-vos dizer, já há países que estão a utilizar drones para fazer a fiscalização de obras, ou seja, em vez do diretor de fiscalização de obras calçar uns botins e ir para a obra, há um drone que está a recolher informação, e essa informação é enviada para quem tem que gerir a obra, e portanto nós temos que pensar que estamos a caminhar rapidamente para outros níveis de... E aí o Build Collab terá, obviamente, um papel importante. Mas o que vos quero dizer é, nós podemos estar a falar de muitas novas tecnologias, mas depois se não dermos capacitação a quem tem que, a quem está no terreno, estamos a falar de uma realidade que não é uma realidade virtual
e não é isso que se pretende. O que se pretende é que as novas tecnologias sejam uma realidade para quem está, efetivamente, para os seus destinatários e os seus utilizadores. Eu não sei se... Alexandre, só se me permite, e prometo que são 2 minutos, falou de um aspecto muito importante que eu queria salientar também na área da e porque estamos aqui num webinar organizado pela Agência Nacional de Inovação, acho que é de todo conveniente que se mencione o seguinte: o INPIC e a Agência Nacional de Inovação têm um protocolo, e aquilo que nós pretendemos é que, sendo a compra pública uma alavanca importantíssima na economia, se nós tivermos a noção que a compra pública representa qualquer coisa como 14% do PIB europeu, traduzido em unidades monetárias dá qualquer coisa como 2,4 trilhões de euros. Isto é, se nós conseguimos utilizar a compra pública como desculpa interrompê-lo, só para animar a malta, isso não inclui as compras que fazemos do BES e da TAP. Continua. Não. Estamos a falar de outro tipo de compras. Reparem, mas se nós olharmos para o impacto que a compra pública de inovação, perdão, que a compra pública tem, e se conseguimos utilizá-la como alavanca, como instrumento para prosseguir a inovação, então estamos no bom caminho. Porque não há sustentabilidade, não há crescimento inteligente que não tenha associado a inovação. Eu costumo dizer esta frase, parece uma frase feita, mas que eu aperfilhei convictamente. E, portanto, o que é que o INPIC e a ANI fizeram? Fizeram um protocolo e vamos criar, e para muito, muito breve, vamos criar um centro de competências de inovação de compra pública. Ou melhor, compra pública de inovação, melhor dizer. Ou seja, criar uma capacitação para as entidades públicas contratantes, para as entidades ficantes, para poderem, nos seus cadernos de encargos, para melhor terem conhecimento, para poderem utilizar este instrumento importante para a prosecução do interesse público, mas que pode ser utilizado como alavancagem para a sustentabilidade, para podermos criar, digamos, uma rede de conhecimento que permita cada vez mais, que não é uma realidade hoje, mas queremos que venha a ser amanhã, que haja compra pública de inovação. Que seja a administração pública a ser um promotor da inovação e que vai ter depois reflexos, obviamente, nas empresas, obviamente, no Build Collab, enfim, em todas as organizações corporativas, cooperativas, que existam. Alexandre, eu era só porque este aspecto era importante, eu sei que me excedi um bocadinho, mas peço desculpa. Não, Fernando, obrigadíssimo pela sua participação, e de facto este aspecto pode-nos parecer um pormenor, mas é um por maior, atendendo à dimensão anual deste aspecto, isto são várias bazucas, mas repetidas todos os anos. Nós às vezes perdemos atrás dos grandes instrumentos quando temos mísseis à porta, mas andamos atrás de uma bazuca. O que não quer dizer que ela não seja importante, quer dizer é que, de facto, temos outros instrumentos que podemos mobilizar para a causa da inovação e, sobretudo, para aquilo que é o grande desafio que nós todos temos. Temos um país com a beira-má plantada, como dizia o outro, com grande potencial de crescimento, grande potencial de afirmação internacional. Um país cujas condições sociais, naturais, permitem a atração e retenção de talento com alguma facilidade, sendo nós capazes de gerar atividade económica que completem esta oferta, e que já agora, eu tenho muito gosto de anunciar, somos o país número 1, de acordo com a Forbes, para os milionários americanos se reformarem. Eles que venham, tragam dinheiro, e se eles não tragam investimento, nós precisamos do investimento deles. Diga-se de passagem que também não pagámos à Forbes, portanto, à partida foi uma análise que eles fizeram de forma independente, desconheço qualquer tipo de pagamento. Mas que é notório daquilo que são as características de Portugal e que tem sido o progresso registrado em Portugal, mesmo em tudo que são indicadores de inovação. Temos feito progressos notáveis no capital humano, e para aqueles que, como eu, já têm mais alguma idade, sabem que há 20 anos atrás, licenciados, não digo que era uma raridade, mas ainda não eram um produto standardizado para prateleira de supermercado. Hoje é um produto completamente banalizado, e isso é um esforço notório. Ao mesmo nível, a questão da capacidade de investigação e inovação, que cresceu imenso,
com as empresas agora num processo de acompanharem esse salto, que é um processo mais lento, naturalmente, pelas características que o tecido económico tem de adaptação e maior inércia, mas é um processo que, de libertação de todo o potencial de crescimento económico que fomos criando, mas que precisamos agora de o concretizar. Eu aproveitava já para vos colocar algumas das questões que vão sendo colocadas no Facebook. A primeira é do Diogo Lopes, que de alguma forma pergunta como é que a transição digital pode ajudar a mitigar as assimetrias territoriais entre as diferentes regiões portuguesas. O que se entronca com algumas das coisas que o Fernando dizia da ubiquidade quase do serviço ao cliente, mas também ao nível das empresas e do colado, como é que nós hoje podemos integrar diferentes modelos de organização, da produção e dos serviços, porque se antes da pandemia quase todos abominávamos o teletrabalho como uma opção viável, vamos ser honestos, por uma cultura que é de desconfiança generalizada relativamente ao trabalhador e de impreparação das organizações para isso, hoje o Covid, se alguma coisa trouxe boa, foi demonstrar que de facto é possível termos modelos mais flexíveis, mais híbridos e que permitem, claro, povoar, se calhar, territórios menos densos. Portanto, isso ia-vos perguntar a todos. Ia também perguntar mais duas questões. Uma que tem a ver com os desafios do Digital Twin, no âmbito do setor AEC, provavelmente mais para o António Aguiar Costa, e, nomeadamente, qual é o impacto ao nível das novas qualificações que vão ser exigidas pelo Digital Twin. E, por fim, mas também para o Luís, como é que quais são os principais desafios que as PMEs da área da construção vão enfrentar ao nível desta transição digital, de incorporação desta transição digital. Portanto, se calhar começar pelo António Aguiar Costa, eu coloquei-vos três questões, também porque o nosso tempo começa a escassear, e portanto quis acelerar um bocadinho, mas a primeira que tem a ver com assimetrias territoriais, até que ponto é que o digital também pode ajudar a quebrar estas assimetrias territoriais, seja no acesso do cliente ao serviço, seja na organização do trabalho. Portanto, podemos ter estas duas perspectivas. A segunda questão, que tem muito a ver com a questão do Digital Twin, que é essencialmente para o António Aguiar Costa, e a terceira questão, que é mais para o Luís Gomes, e que tem a ver com como é que as PMEs estão a fazer este processo. Se calhar, começando ao contrário, eu começava pelo Fernando Batista, se vocês concordarem. Fernando tenta explicar a primeira das assimetrias territoriais nestas duas componentes, depois passamos para as PMEs com o Luís Gomes e terminamos com o António Aguiar Costa, que começou e agora termina. Fernando, por favor, como resolvemos o problema do interior? Eu palavra que vou ser muito, muito, muito rápido. Eu vou responder com um exemplo. Portanto, nós atribuímos alvarás e certificados. Licenças não disseram no lugar, mas vamos nos centrar em alvarás e certificados. E nós temos alvarás e certificados online, o que permite que um operador económico de Bragança possa, exatamente como se estivesse aqui em frente ao IMPIC, possa pedir o seu alvará, o seu certificado. Portanto, esta digitalização permite, estas assimetrias geográficas permite, e foi uma frase que eu disse há pouco, que todos estejam à mesma distância do IMPIC. E, portanto, isto é uma mais-valia que, se recuarmos uns anos atrás, este operador económico de Bragança eventualmente tinha que se deslocar ao Porto para poder ir a um local onde eventualmente tinha que estar numa fila de espera para poder entregar os seus documentos. E hoje pode entregá-los online. E a apreciação é online e a atribuição do alvará é online. E, portanto, eu acho que, com este meu exemplo, acho que consigo responder à mais-valia que, ou melhor, à pergunta que o Alexandre me colocou. Muito bem, obrigado. É, de facto, uma das dimensões mais importantes do acesso e da facilitação do acesso de todos os atores a este processo. E de redução muito significativa dos custos de transação. Já agora, dando uma nota, nós no Global Competitiveness Report estamos na posição 34 de 142 países, não me falha a memória. Quando chegamos às componentes associadas à regulamentação, à facilidade de interação com o Estado ou à justiça, o melhor lugar que temos é o 91, nas diferentes componentes. Em alguns estamos para lá do 100, o que significa que, de facto, temos aqui muito espaço de melhoria, claro, e que, obviamente, isso afeta a competitividade. Claro, Luís, é um processo em construção, novamente coletivo.
Luís, e quanto às PMEs, como é que elas enfrentam este desafio da de transição digital? Como é que vê o setor? A Mota-Engil acaba por ter uma dimensão diferente daquilo que é a realidade do setor. A realidade do setor ainda é mais tradicional e mais impermeável à tecnologia, mas de alguma forma a vossa visão. Eu creio que quando nós falamos em transição digital, hoje acho que já foi aqui um bocadinho falado, mas às vezes não concentramos muito na componente tecnológica, digamos assim, ou seja, nos temas das tecnologias que agora emergem, das chamadas CATs, Key Enabling Technologies, que foram faladas hoje aqui, portanto, a questão do BIM, a questão dos drones, a questão dos scanners, a questão da robótica, inteligência artificial, realidade aumentada, realidade virtual, enfim, tudo um pouco aquilo que foi referido. Mas é muito importante em presença, isso há bocadinho também foi falado pelo António Aguiar Costa, que tem a ver com a questão, e penso que também com o Fernando Batista, que tem a ver com a questão da capacitação, isto é, de fazer, de trazer as, de ser um processo inclusivo, ou seja, de trazer todas as pessoas que hoje atuam no setor da construção e que, aliás, são todas elas necessárias, porque estamos num processo de escassez estrutural de mão de obra, todos aqueles fatores que eu referi na primeira intervenção, e que, portanto, hoje temos de tentar, enfim, que todas as pessoas, ou pelo menos o maior número de pessoas que hoje trabalham no setor, possam fazer esta mudança. Isto é válido para as pessoas e é válido para as empresas, porque as empresas são feitas de pessoas. E, portanto, eu penso que a dimensão da capacitação talvez seja talvez o maior desafio, pelo menos se considerarmos assim as PMEs de forma isolada, digamos assim. Eu penso que este processo de transição, relacionado, com o ambiente, com o ecossistema do setor, como eu dizia há bocadinho, nenhuma grande empresa, nenhuma PME tem a capacidade de o fazer sozinha. Portanto, isso é um movimento que tem de ser feito, enfim, tem de ser feito através até pelo peso, que também foi referido há bocadinho, da obra pública em qualquer país, mas em Portugal também em particular, e com o que se avizinha aí relacionado com o PRR, haverá bastante investimento nesse âmbito. E, portanto, essa mudança deve ser, e julgo ser, acho que, não, acho que posso afirmar ser, que é um dos desígnios do atual governo e, aliás, da atual Comissão Europeia, como se tem visto pela forma como estão organizados tanto os fundos aos quais me referi. Portanto, havendo esse ambiente e havendo um alinhamento dos diferentes stakeholders do setor, portanto, numa perspectiva mais alargada, ou seja, reguladores, donos de obra, projetistas, construtores, empresas de gestão de ativos, de facility management, etc., havendo aqui um common ground, um conjunto de políticas, de normas, de instrumentos interoperáveis que possam ser usados pelos diferentes intervenientes no setor, eu penso que esse ambiente favorecerá que todo esse processo possa ser desenvolvido por todas as empresas, PMEs e não PMEs. O desafio que eu penso mais específico, também há, já agora, outra questão, que também costuma, até porque, enfim, diversos estudos mostram, uma vez mais, não é específico da construção, mas o tema da questão do capital, porque estes processos, normalmente, mesmo os projetos de inovação, mesmo os financiados, tipicamente, não são financiados a 100%, portanto, as empresas têm de fazer elas próprias também investimento nisso. Isso passa, uma vez mais, pelas pessoas, desde os trabalhadores à gestão, percepcionar todo este esforço
relacionado com este processo de transição digital e com a inovação que lhe está associada como um investimento para, eu diria, para poder, enfim, continuar a operar no mercado, porque de facto, o que há bocadinho eu disse, que milhares de empresas foram destruídas durante este processo da crise que eu referi, milhares também de postos de trabalho foram destruídos, desapareceram com a crise do setor, com a crise financeira que aconteceu. Agora estamos num momento diferente, num momento de uma disrupção tecnológica, a questão da economia 4.0, da construção 4.0, e as empresas têm de percepcionar, pelo menos do meu ponto de vista, que estamos num momento em que estar de fora não é uma opção. Portanto, eu penso que, naturalmente, que uma PME isoladamente considerada pode fazer algumas coisas, se todo o ambiente, todo o ecossistema do setor, se criar um ambiente que favoreça esta transição, julgo que criam-se condições para que essa aposta, que as próprias PMEs possam fazer isoladamente, depois possa trazer os frutos, não é? Portanto, desse investimento. E, portanto, isto tem impacto nos processos, isto tem impacto nas operações, isto tem impacto nas tecnologias, isto tem impacto na estratégia dessas empresas. E, no fundo, tudo o que é comum a isto que eu acabei de referir tem impacto nas pessoas e eu, portanto, eu, do meu ponto de vista, o grande desafio é, de facto, das empresas capacitarem os seus quadros, participarem nestes processos, ouvindo, percepcionando o que é que está a acontecer, para poder também fazer parte deste movimento. Portanto, era aí que eu punho o meu, digamos assim, o meu principal desafio. Obrigado, Luís. E agora, por fim, António, sobretudo relativamente àquela questão que foi colocada pelo Américo associada ao Digital Twin e à forma como vai impactar, já agora para a audiência, que nem não sei se todos estão familiarizados com o termo, Digital Twin é criar um gêmeo virtual que vai acompanhando o processo de desenvolvimento da construção física ou da montagem física de um equipamento, de um motor, com uma lógica virtual. E já agora, até associado ao BIM, se é que isso nos vai permitir reduzir a quantidade de erros e omissões que temos nos projetos, para ser mais animado. Bem, de facto, esse argumento é um dos principais argumentos, né? Prevenir o erro, diminuí-lo ao mínimo, né? Tem sido mais até do que se reduz ou não o investimento ou o custo do projeto e da obra, é mesmo o controlo, e a diminuição do risco e também uma maior possibilidade de simulação. Em relação aos desafios do Digital Twin, a resposta não é direta. Há de facto muitos desafios que começam não só por obter um bom modelo a BIM, né, que já de si é um desafio para atualmente. Ou seja, se nós imaginarmos então uma entidade contratante que vai contratar BIM, é uma coisa nova, não é? Apesar de não ser novo e ser até obrigatório noutros países, a nível nacional é ainda novo, e só isso já é um desafio. A ideia do Digital Twin no âmbito do ambiente construído passa muito por integrar toda a cadeia em torno deste processo digital, e por isso os desafios são variados em torno do BIM, da sensorização do edifício, da questão do Internet of Things, que depois liga ou interage com o modelo BIM, e de facto, e também, por exemplo, há outras questões. Estou a falar em questões técnicas, mas também há muitas questões que têm a ver com a própria decisão por avançar para um projeto BIM, não é? E isso depende muitas vezes do conhecimento de cada um sobre o investimento que está a fazer. Quando, obviamente, se eu avaliar o investimento, o custo adicional que o BIM me obriga numa fase de projeto, eu se calhar não estou a avaliar que no todo, se imaginar a gestão, a exploração do edifício, a utilização desse BIM e Digital Twin para a gestão do edifício, eu estou de facto a poupar. Ou seja, há aqui necessidade de elevar um bocadinho a consciência sobre o ciclo de vida, os custos de ciclo de vida, sobre o controlo desses custos, para depois sim avançarmos de forma mais assertiva para a questão do BIM,
que nos leva ao tal digital twin e que obriga a esforços continuados de todos os intervenientes. As boas notícias é que não precisamos de ter já o digital twin, podemos ir digitalizando os processos, começar por digitalizar o projeto, introduzir alguns usos BIM, existem variados usos BIM, eu posso aplicar o BIM para orçamentação, só para fazer modelos de uma especialidade, ou posso até para simular a evacuação de edifícios. Ou seja, há diversas coisas que eu posso fazer e posso me centrar apenas em algumas e ir introduzindo progressivamente competências digitais, BIM ou outras, nos processos de projeto e construção. Ou seja, não precisamos de ter logo a visão do digital twin, podemos ir tendo aquela visão da digitalização progressiva que nos deve levar ao digital twin neste momento, não é? Quer dizer, e para isso a única salvaguarda que eu faço é tentar fazer faseadamente, mas bem, com rigor e com conhecimento dos conceitos básicos e fundamentais do que está em causa, que é mais uma metodologia digital do que propriamente uma ferramenta que se compra e se instala. Isto é importante. Em termos de novas qualificações, eu respondi um pouco, mas gostava de realçar o seguinte: muitas vezes olhamos para a questão das competências digitais como um problema, se calhar, dos profissionais que lidam com informática, mas não é tanto assim, não é? Os profissionais de média e baixa qualificação são os que devem merecer muito mais a nossa atenção. Porque os de alta qualificação têm ferramentas, adquiriram capacidades para aprenderem. É óbvio que hoje em dia, por exemplo, no Build Collab, temos dificuldade em encontrar pessoas de engenharia civil, de arquitetura, de mecânica, com competências de programação, e nós precisamos disso. São competências muito importantes para o contexto de transformação digital, mas reconheço que, no contexto da construção, é muito importante investir na média e baixa qualificação, garantir que um encarregado consegue manipular um modelo digital, não é? Quer dizer, senão de repente temos que chegar à obra e imprimir tudo outra vez em papel, e eles trabalham em papel e nós, num gabinete de projeto, trabalhamos em 3D. Não faz sentido, e isso eu acho que é de facto prioritário ir a esses níveis de qualificação. Só contribuindo para a questão das assimetrias territoriais, eu acho que já foi praticamente tudo dito. Obviamente que o digital permite-nos trabalhar à distância, mas eu ainda assim acho que é importante realçar o seguinte: o lado das assimetrias territoriais, que eu julgo que também é importante ter em consideração, é que estas assimetrias não deveriam existir, não é? Ou seja, uma coisa é a tecnologia permitir ou facilitar o contacto, a aproximação. Outra coisa é nós criarmos, de facto, aproveitarmos as zonas de menor densidade para investir em polos de inovação, de apoio à indústria, que puxem para lá também pessoas e profissionais que podem, de facto, trabalhar depois à distância. Ou seja, eu acho que é importante ver isso também assim, e aos poucos vai acontecendo. Por exemplo, há pouco estivemos, o Build Collab esteve na Câmara de Porto de Mós, que tem zonas que têm menor densidade, e que de facto vai criar um espaço de coworking, e achou fantástica a ideia de criar sinergias em torno de um polo de digitalização da construção. Ou seja, se calhar até apoiar empresas nacionais a digitalizar os seus projetos, a fazer os seus modelos BIM. O que é facto é que muitas vezes estes serviços de digitalização, de elaboração de modelos BIM, são subcontratados fora do país, em zonas, se calhar, mais económicas, e eu acho que nós temos capacidade, espaço, para poder criar centros de inovação fora das zonas de maior densidade, e aí também estávamos a apoiar ou a diminuir estas assimetrias territoriais, e daí essa ideia do tal espaço de coworking para tentar atrair pessoas que pudessem depois sim trabalhar para todo o país. Mas não queria deixar só esta visão de é ótimo porque quem está nas zonas de menor densidade começa a conseguir trabalhar com a cidade. Não,
a cidade também pode levar pessoas para essas zonas e estimular o trabalho conjunto de uma forma mais distribuída. Por último, só em relação à questão da contratação, é óbvio que há aqui instrumentos que nos permitem que a contratação também comece a introduzir novas tecnologias, novos desafios, mas há alguma coisa que por vezes falha, não é? Por exemplo, as parcerias para a inovação são um modelo que está previsto pelo Código dos Contratos Públicos, em que há ali uma parceria, digamos, entre uma entidade contratante e uma entidade que pode desenvolver, ao longo desse percurso de contratação, desenvolvimento, investigação, mas são pouco usadas. Ou seja, era importante também percebermos o que é que falta às entidades contratantes para arriscar mais neste tipo de abordagens em que a inovação, de facto, faz parte das suas contratações e não só apenas critérios que depois podem não estimular a inovação. Isto é um problema, não é? Quer dizer, também muitas vezes, se olharmos para os fatores da avaliação das propostas, são muito o custo, o prazo, compreende-se, mas se nós queremos que a indústria invista, que a indústria recorra a laboratórios colaborativos como parceiros, nós temos também que perceber que há aqui um compromisso de parte a parte que começa na contratação e que deve passar, de facto, por uma maior maturidade, digo eu, das entidades que contratam e que podem utilizar modalidades como as parcerias para a inovação, para de alguma forma também dar aqui um estímulo à inovação a nível nacional. Obrigado, António. Eu penso que já ultrapassámos um bocadinho o tempo, mas agradeço a todos. A vossa participação foi muito importante também, não só para quem nos ouviu, mas sobretudo também para nós que estamos a aprender convosco e que de alguma forma também temos a obrigação de tentar criar melhor política pública, criar melhor estratégia, até porque estamos a fazer estratégias de exposição inteligente e temos de facto a calcular um conjunto de novas dimensões e de novos modelos de construir a política pública para responder aos desafios que também eles são novos. E, portanto, sem mais delongas, eu penso que podemos encerrar esta Innovation Talk. Agradeço mais uma vez ao Luís Gomes, da Motengil, ao António Eliá Costa, da Build Collab, e ao Fernando Batista, do INPIC, nosso parceiro na compra pública, e esperamos que, de facto, consigamos dar um salto no próximo período de programação, que nos possibilite estarmos daqui a 7 anos, já no grupo dos que na Europa estão, pelo menos, no pelotão da frente também, nesta dimensão. Muito obrigado a todos. Boa tarde.